Aí uma luta. E o Biratão Costa, camiseta azul, camiseta vermelha, Fábio Maldonado. O árbitro se atrapalhou. O árbitro é o Ivanildo. Abriu contagem pro Fábio, não tinha que dar contagem aí, ó lá, errou. Era pro Biratão, o árbitro se atrapalhou. Mas uma grande luta aí de Fábio Maldonado, hein? Fábio Maldonado, camiseta vermelha, representando São Caetano. Representando Santos. Memorial, tá aí o Biratão Costa. Terminou a luta, Fábio Maldonado, o vencedor da luta.